Muito bem, chegou a hora da sua participação na promoção Caixa Premiada aqui da TV Correio, 3216-5115. A primeira pessoa que ligar vai concorrer a um Vale Feira, um Vale Gás, um kit churrasco, os três ao mesmo tempo. Já tem gente comigo na linha. Alô, boa noite, com quem eu falo? Alô, boa noite. Com quem eu falo? Adriana. Adriana. Adriana? Dona Adriana, a senhora fala de onde, dona Adriana? Do Colinas. Colinas do Sul. Dona Adriana, já te agradeço pela sua audiência e pela sua participação. Qual das caixas a senhora escolhe? A caixa 1, a caixa 2, a caixa 3 ou a caixa 4? A 1. A caixa 1. Tchan, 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 tchan. O que será que a dona Adriana ganhou na noite de hoje? Dona Adriana, o seu feriadão está garantido. Olha só. A senhora ganhou um kit churrasco, dona Adriana. Não saia da linha, tá bom? Kit churrasco completo, vai ser aquele churrasco caprichado. Não saia da linha que a produção vai pegar os seus dados e a senhora vai passar aqui e pegar o seu kit churrasco, dona Adriana. Obrigado pela participação e mais uma vez pelo carinho da sua audiência.